E aí, galera, salve, salve. No volume 4 aí, ó. Me ajuda para adiantar aqui pro vídeo não ficar muito longo. Eu já coloquei o plug da washer, tá? A gente só não tem ainda esse porque não sabe qual que vai ser a extension cord, o fio que sai da dryer, beleza? Então já matei ali os fios, já vou jogar para dentro do painel. Lembrando, esse conector, por código, tá? Por norma, ele cabe 2 desses, ok? Nada mais que isso. Só 2 desses. E esse beleza? Só para o dia que vocês forem fazer, não ter BO. Então o que que acontece? Eu fiz 2 furos ali, tá vendo? 1, 2. E agora eu vou descer com o meu fio ali dentro. Deixa eu só passar um tapezinho aqui na ponta, para não me estorvar. Não esquece da flag. Flag. O que é flag? Bandeirinha. A bandeirinha, ó. Torce, já era. Fica fácil de tirar depois. Maravilha? Maravilha. Então, o que a gente vai fazer aqui? Vou passar um de cada vez, para não me dar trabalho demais da conta. Muito cuidado, né, que tá tudo vivo. Então vocês viram que eu coloquei o conector lá, né? Muito cuidado também para não cortar o fio. Cadê uma na sobrada? Ó, você já põe ele antes, beleza? Quando é nesse caso, depois você só vem com a porquinha, ó. Acerto ele aqui. Pronto. Vou fazer uma coisa que tem gente que vai reclamar. Vocês já sabem. Essa minha chave de fenda é só para isso. Eu não uso ponteiro, não uso nada. Ela é só para bater e quebrar. E o alicate, que eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês. O tiro morreu para mim, virou talhadeira. Me ajuda. Bingo, beleza? Mais uma vez. Pra mim, fez um dente, velho. Tá pior que eu. Me ajuda. O meu tá nascendo ainda. É, moleque. O meu tá nascendo. Esse aqui não nasce mais, não. Então esse alicate pra mim virou lenda. Já era. Maravilha. Vamos pro próximo. E a beleza da tua santidade em nós. Casa de Davi, casa de oração, lugar de comunhão com Deus. Maravilha, maravilha. Muito cuidado, porque a linha tá viva. E ninguém quer ficar grudado aqui, nesse mistério, certo? Segura aqui, porquinha de novo. Esse aqui não tava gravando. Falei, pô, Chico Virilha aí não. Tem uns que, cara, ele entra torto, ele entra de todos os jeitos. Só não entra do jeito que você precisa. Né, queridão? Aí. Vamos lá, finalizar esse trabalho de qualidade que eu quero ir embora pra casa. Pronto. O dono ia trocar o painel e na última hora resolveu não trocar. Fazer o quê? Bandeirinha flag.
queria só fazer um comentário aqui, como a gente vai finalizar esse vídeo. Teve umas 2 ou 3 pessoas que me perguntaram, pô, tu só fica falando, me perguntaram não, melhor, me questionaram. Depois eu vou falar uma coisa aqui. Pô, tu só fala de Jesus, isso daqui não é um negócio. Velho, se você tá incomodado porque eu falo de Jesus, fique à vontade para se retirar do canal, entendeu? Vou sempre fazer a minha parte, o que Deus me colocou no meu coração, então sempre vou estar falando do amor do Senhor pelas nossas vidas. Amém? Se você não gosta, se você, cara, tá constrangido, eu te peço perdão, mas fica à vontade, pode se retirar, tá bom? Gente, esse painel ele não tem a barra de ground, vocês percebem? Ele não tem. E eu não tenho o conector também para jogar ele na carcaça. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que colocar junto com o terra aqui, ó, tá vendo? É o único lugar que eu tenho que eu posso usar ele, tá? Então vamos lá para, deixa eu mudar aqui que eu preciso, os breakers estão sendo o meu apoio. Deixa eu trazer mais perto aqui para vocês. Beleza? Então vamos torcer porque é Siemens e esse é Bryant. Creio eu que vai funcionar, creio eu, porque Deus é fiel. Não vou falar de Jesus? Ah, me ajuda, Caixa Baixa. Me ajuda, Caixa Baixa. Ai, que maravilha. Dá uma olhada pra isso. Trabalho de qualidade, velho. Oh. Não posso esquecer da minha. Mais uma vez, eu tenho com insulation, mas a ponta não é igual. Essa aqui é bruta. Essa aqui é viking. É chave viking, moleque doido. O meu alicatinho, que não pode faltar no dia a dia, de um eletricista na gringa. Ó, muito cuidado, né? Porque tá tudo energizado. Deixa o terrinho ali, quietinho. Vamos pegar o neutro. Vamos fazer aqui joguei ele aqui por trás. Bem bonitinho. Bonitinho, bonitinho. Não dá pra fazer muita coisa, né? Porque já tá daquele jeito. Dá pra ver aí? Deixa eu mudar de lado, né? Deixa eu mudar de lado, talvez melhore um pouco pra vocês. Aí fica ruim pra mim. Beleza. Então, primeiro neutro já tá no lugar, certo? Agora a gente vai colocar o segundo neutro. Lembrando, galera, que é o seguinte, eu sempre coloco o ground primeiro, mas nesse caso, como não tem a barra do ground, eu vou ter que fazer uma arte aqui, tá? Para poder colocar esse terra aí, beleza? Em tua presença, reunimos-nos aqui. Vamos cantar para Jesus, cara. Contemplamos tua face e rendemos-nos a ti, pois um dia tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. E o véu que separava já não separa mais. Vamos lá. Lembra que a dryer secadora é 220, tá? 30 amperes. Maravilha? Maravilha.
Dá um glória a Deus aí, dá um glória a Deus aí. Manda um glória a Deus aí. Jesus é bom demais, cara. Ah, Senhor, como eu preciso de Ti. Então, galera, é o seguinte. $220, ok? Só não esqueça de não deixar ligado, né? Porque lá tá sem nada, porque não tem tomada. Não vai esquecer e depois dar um milho. Aí vocês percebam uma coisa, o painel é antigo, mas tá bem feitinho, tá caprichado. Tudo bem que seja poucos circuitos, né? Mas tá bem feitinho. O rapaz que fez, ou o senhor, ou quem foi que fez bem feito. Trabalho de qualidade. Ok? Aqui tá pronto, maravilha. Esse tá pronto. Agora aqui, ó, com muito cuidado, né? A gente vai jogar o nosso cabo da washer aqui. Ok, bingo. Padrãozinho, qualidade no trabalho. Aqui o que eu vou fazer? Vou soltar um pouquinho esse terra aqui. Agora solte. Deixa eu ver se eu pego um alicate aqui. Segura ele. Maravilha. E vou encerrando esse vídeo com a participação especial do Espírito Santo, que me ajudou aqui em todo o tempo, né? Esse não pode faltar, não pode ficar de fora. O Espírito Santo de Deus. A gente corta aqui. Eu vou tentar jogar ele por ali. Vamos ver se a gente consegue fazer um melhorzinho. Que nem diz meu pai, fazer um meno. Meu pai fez 71 anos, santista, me ajuda. Sofrência da onça com o Lisca doido. O Lisca doido caiu. Tem hora que é fogo. Vou fazer umas artimanhas aqui. Maravilha. Maravilha.
Galera, tá pronto. Só dar uma arrumadinha aqui pra ficar mais bonitinho. Bingo. 20 amperes ligado. 30 amperes. Eu só coloco um tape aqui, ó, pra falar que não é pra ligar. Um xizinho aqui, ó. Pá. Não ligue. O 20 amperes está ligado. Vamos lá comigo. Checar direitinho. Cadê o meu testezinho que eu mandei pro nosso amigo lá em Recife, não lembro onde que é. Então, ó. Maravilha. Os dois acesos, correto. Se tiver um aceso e um vermelho, tá errado alguma coisa. Falta de neutro. Aí você tem que ler aqui para saber o que que é. Mas os dois laranjas aceso, correto. Esse tá desligado lá. Trabalho de qualidade finalizado para honra e glória do nosso Salvador Jesus Cristo. Deus abençoe, rapaziada. Tamo junto, um forte abraço e vamos para cima. É nóis.